Salve, salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o Shadwick Smoke, ou Shad Smoke, no nosso NBA 2K21, nosso modo carreira aqui de Small Forward. Chegamos na decisão do High School, né? Não sei se vocês viram no último episódio, mas eu fiz uma cagada, acabei entrando no jogo machucado. Isso significa que eu vou jogar debilitado, meu Deus do céu. Ai, isso significa que eu vou jogar aí o próximo jogo, ou o jogo decisivo aqui no Barclays Center, né? Machucado, cara. Bom, mas antes da gente ir pra partida, deixa eu só ver aqui se eu tenho... Eu devo ter, sim, badges. Aqui, eu tenho uma de finishing e uma de arremesso. Não sei se eu boto em consistente finishing. Deixa eu botar em Pro Touch, ó, pra ele dar um boost adicional ali na bandeja. No time da bandeja, acho que é o que eu tô precisando no momento. E de arremesso... Dirai, Hot Start. Acho que eu vou de catch and shoot, rapaziada. Que é a forma que eu mais arremesso, tá? Então vou de catch and shoot, o resto eu ainda não abri, né? Então com 3,24 9,4. Então, vamos ver como é que vai ser. É isso, vamos então pra partida. Vamos ver o que vai acontecer. Vambora. Olha aí, ó, Barclays Center, cara. Ginásio do Brooklyn Nets. É, cara, é muito lindo, né, cara? Lindo demais. Vambora. Recruiters everywhere. Oh, my man, Jimmy. Even got big Liz up there. Evan, Chuck, a couple of heavy hitters from the NBA even getting an early look. Man, this all happening, Junior. How do you feel? I'm good. Focus. Look good, too. Man, you look stressed, Arch. Well, that's okay, because I'm not playing. Look, a win would be ideal, but skills matter. You know, positive possessions, tempo, your demeanor in the warm-ups, your focus in huddles. Every player is an investment. They're going to be trying to get all kinds of intel to make sure you're a good fit. Write that down. Bigger than Broadway. The Hendricks Cobb experience is about to light this city up. Hendricks, have you narrowed down on any college selections, or are you planning on jumping overseas? Yo! I mean, I heard we was playing you, but I had to come see it with my own eyes. Yeah, it's good to see you, man. Good to see you back playing. This is where you belong, on the court. That's what's up, man. How's New Orleans, though? Home. It's good. I'm gonna hit shoot around. All right. See you on the floor? Yep. É, eles eram amigos, né? De infância. You're a friend and all, but you need to stay focused. You light him up and the world will open up for you. All right, you need to reel it in now. I'm serious. Nah, I'm serious too, man. It's just, vein in your neck is bulging right now, man, and I'm worried about you. Ain't no vein in my neck bulging. How big is it? Look, man, I'm just saying, you need to worry about your salt intake. That's all. See, now you're pushing it. I done played basketball before. I know what this game's about. I know how to win. As soon as that tip goes up, ain't no friends no more. Don't worry, Arch. I got it. É isso, eles eram amigos, né, cara? Então por isso que ele tá meio preocupado. This room's for players and coaches only. Out. Ah, it's okay. Coach, he's with me. I know exactly who he is. Out! Eita! Now don't hold back. Tell me how you really feel. Is this funny to you? No, it's not. But it's your show, right, Henry? Yeah. What's he gonna owe you after all this? Nothing. Nothing at all, coach. Have a great game, Junior. Thanks, Arch. It's all up to you now. Go get him. Ih, rapaz, o treinador então conhece o Arch, né, velho? Mano, esse maluco, não tô tendo uma boa... Sei lá, velho. É isso aí, então! Não é hora do jogo, que é o mais importante. Hora da bola subir. Será que eu vou estar lesionado ainda? Hora da bola subir. O treinador falou que se eu jogasse o último jogo eu não estaria 100%, né? E isso aconteceu, eu joguei o último jogo. Então vamos ver se eu vou estar 100% nesse aqui. Vambora. Olha lá, ó. Tá lesionado. Isso deixa o jogador... Ai! Meu Deus, já tomei na cara. Quando o jogador tá com lesão no NBA, no 2K, né? O jogador tem atributos nerfados, né? Baixos. Ou baixados, né? Baixados, acho que é a palavra. Então, ó.
Então ele não tá no seu 100% de atributo. Então, aí, meu Deus do céu, já tijolou. 7-0, início preocupante dos Eagles aqui. Hendricks jogando bem. Olha a pedra! Meu Deus, pedrada. Pedrada. Meu Deus. Opa! Meu Deus do céu, olha o Kobe. Olha o Kobe. Olha o Kobe aí, ó. 9-0, não é bom esse começo. Passe picado lá dentro. Calma. Ah, não ia subir, não. Meu Deus, que tragédia. Que começo, meu. Timeout. Que começo tenebroso dos Eagles. Tô começando a ficar preocupado real. 11-0, vamos ver se a gente pontua aqui e sai do zero. Falta. É, vai ser na falta. Começamos muito mal, não pontuamos, quase 3 minutos de jogo. Menino Chad machucado, meia bomba. Olha isso, 11-1, cara. Meu Deus, ninguém marcou o cara. Ah, mano. Sheffield. Olha isso, cara. Que demora pra correr. Meu Deus, tá muito ruim. Meu Deus. Meu Deus, cara. Que pedrada. Até pra se movimentar tá ruim, cara. Nossa senhora. Por que eu fui entrar naquele jogo, rapaziada? Meu Deus, cara. Olha o Indra. Vem, Indra. Passe, bora. Calma, Sheffield. Calma. Passei. Bela bola na bandeja. Meu Deus, cara. 15-3. Sem respostas para o Hendricks até agora, hein? Vou usar aqui o screen. Calma. Olha! Olha como se movimenta, cara. Olha que lentidão, mano. Vai. Oh, meu Deus, quase que perdeu. Bela bandeja. Quase que perdeu. 21-11. Não é que chegamos pro jogo, mas deu uma melhorada. Ó. Arremessa! Meu Deus! Que difícil, velho. Vambora pro Fadeaway. Será que cai? Olha a pedra! Meu Deus, pedrada. Pedrada, meu Deus, cara, que triste. Que triste, olha o contra-ataque. É, rapaziada, não tá dando nada certo hoje. 23-11, cheio de olheiros e eu tô jogando mal. Não, bela bola. Na bandeja, pelo menos aqui tá mais fácil. Vambora. Olha a pedra! Meu Deus, cara, não cai nada, cara! Olha o Hendricks de takeover, velho. Olha o Hendricks. Rebote. Boa. Meu Deus, cara. Isso, bate na massa, garoto. Bate na massa. Na bandeja. Finalmente consegui fazer uma jogada boa. Terceiro quarto já. Nenhum sinal de melhora. 36-18. Ai, ai. Não tá dando, cara. Não esperava que ficasse tão... Ai, ai. No giro na bandeja lá em cima. Mais 2 pontos pra ele. Olha como que sai sentindo. É, ficou bastante debilitado. O que comprometeu o jogo do time. O treinador não deve estar nada feliz. Olha isso. Olha isso. Vai. Nada feliz. O treinador me avisou que não dava. Eu fui teimoso, fui levado pela emoção. Olha aí, ó. Meu Deus, 47-22, rapaziada. Fui levado pela emoção do vestiário. E acabei me ferrando. Olha na bandeja, acabei me ferrando aqui. Olha ele sentindo o joelho. E de fato tá daquele jeito, né? Não é desculpa, dava pra jogar melhor. Mas... essa lesão aqui
tirou ele do jogo, né, rapaziada? Ele está fazendo o que quer, cara. Tá fazendo o jogo da vida, né? Cheio de olheiro aqui no Barclays Center. O que, que vai acontecer agora, velho? Com esse jogo ruim. A cabeça ali de garrafão. 59 a 36, 11 pontos, 2 rebotes, 2 assistências. Com o joelho ferrado, ele conseguiu um pouquinho, pelo menos, de basquetebol. Nossa, que bloco, que bela bandeja. É, olha isso, cara. Quase todas as postas ele bota a mão no joelho, cara. Que maldita vontade é essa de jogar. Ó, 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 ó. Falta, meu Deus. Daqui a pouco sofre uma lesão pior aí, velho. Cai desse jeito. Meu, errou primeiro. Pelo menos acertou o segundo. 12 pontos, 3 rebotes e 2 assistências. Com a mão sempre no joelho. Olha o splitter. Nossa, como é que eu não peguei esse rebote? Que pulo bizarro foi esse? Olha a pedra! Ai, meu Deus do céu, cara. Concentrado aqui pra acertar. E mais uma pedrada. Vai acabar, né? Eu acho que assim acaba. Então, nossa, rapaziada, assim acaba o jogo. 61 a 43. Vitória do Hendrix sobre o Chad. No primeiro encontro deles na carreira, que promete ter vários encontros, né? Vários momentos. 12 pontos, 3 rebotes, 2 assistências. Já é, jogou mal. Jogou mal, lesionado, mesmo assim jogou mal. É, rapaz, o que, que vai acontecer agora, cara? Tô curioso pra saber, mano. Tava dentro do script isso aí? Essa lesão? Todo mundo passou por isso? Nossa, cara. Péssimo jogo. Vamos ver o lance das universidades, vamos ver se vai mostrar. Aí mostrou, ó. Flórida, Vila Nova. O CLA ainda não demonstrou interesse. Nossa, aí é complicado. Man, what can I say? How about admitting that I'm better than you? Olha o Hendrix. I'm not going that far. Hey, you got me this time. Hey, listen, man. You showed some to these scouts tonight. I know it. There will be others. Well, celebrate with your teammates, man. You deserve it. Whoa, whoa, celebrate? We're a travel team, baby. We don't celebrate. It's just on to Cleveland. Beleza, ele não é um babaca, né, rapaziada? É tranquilo. Tipo, agora ele venceu, mas a gente vai ter outros, tá vendo? Eu acho que vai ter outros encontros. Man, this is it. College. Atmosphere, the tradition, the coaching. It's nothing like it, Junior. It's a good time to get to know who you are, too. Get an education, you know? I mean, there's no money right now. The path gets easier for you to get a bigger brand once you get into the league because of all the TV exposure. Yeah, like Zion. Exactly, like Zion. It's not going to be easy. A few bad games gets magnified. Bad press snowballs fast in college. Yeah, but positive press snowballs too. Exactly. So we want to keep it positive. I know you made a few visits, talked to a few coaches, but the decision is yours. Where do you see yourself next year, Jim? É onde eu me vejo no próximo ano. Ih, rapaz! Chegou o momento! Michigan State, Texas, West Virginia, Oklahoma, Gonzaga, Connecticut, né, UConn, Syracuse, Vila Nova e Flórida. Chegou o momento de escolhermos aqui a universidade que nós vamos jogar. Eu já tinha falado sobre isso no Twitter algum tempo atrás e meio que já tinha fechado a minha escolha a uma universidade. É, por um jogador específico, acho que vocês já sabem qual é e por quê. Então, eu vou anunciar a minha escolha de universidade, até para uma obviedade, e eu tenho certeza que eu vou representar bastante esse college, que é... Não, não é a Flórida. Syracuse.
Vamos! You made the right choice, Junior. Let's get you on a call with Coach. I know he's gonna be thrilled. I'm gonna be keeping an eye on you, you hear me? So you think you're ready to declare for the draft? Just hit me up. Thanks, Sergeant. Moving into a bigger world now, Junior. You think you're ready? Oh, no doubt, man. Let's go get it. É isso aí, cara. Tá chegando com os jogos da universidade, né? College, né? Olha o campus. Já tá com a cor já, hein? Chegamos! Da hora, mano. Ah, aparece ali, ó. College, Syracuse University. Ou University. Universidade de Syracuse. Rapaziada, é isso aí. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. O que vocês acharam, cara? Eu achei interessante o fato... provavelmente, se você ganhar esse jogo, se você não jogar, se você não se machucar, você vai ver outras cenas, né? Então, me conte aí como é que foi a sua. Você se machucou e mesmo assim ganhou? Eu que sou ruim mesmo? Ou você não jogou, não se machucou, ganhou? Teve outra conversa ali com o Art, com o Hendrix, me conta aí, como é que foi aí a tua decisão? A minha decisão foi entrar no jogo, eu me peguei, enfim, muito envolvido no último vídeo e acabei entrando ali no calor do momento, mas a decisão correta era não entrar, já que aquele jogo não valia muita coisa, né? A decisão era não entrar para jogar bem esse jogo contra o Hendrix para os olheiros, eu acabei fazendo besteira, mas enfim... São coisas que a gente escolhe durante a nossa carreira que acaba levando a gente para caminhos e quem sabe agora a gente tem uma parada diferente para fazer, né? Olha ali onde eu estou. No final do segundo round, no momento da projeção do draft. Então, vamos ver o que vai rolar. Rapaziada, eu vou ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Deixa aí nos comentários a sua experiência, claro. Não esqueça de deixar aquele like, compartilha com a rapaziada que tá jogando, tá gostando. Lembre-se, todos os vídeos serão legendados aqui no canal e eu espero que vocês gostem de todos aí que vão sair com as histórias. Eu ainda não assisti, eu devo fazer uma live em breve sobre a carreira inteira, mas eu vou jogar a carreira aqui do Chad primeiro para eu não ter spoiler na carreira da live. Então, para você que quer ver a live, link na descrição lá no roxinho, vocês sabem onde é. Vá lá que você vai assistir eu jogando outra carreira, não a do Chad, em live, beleza? Mas eu vou gravar toda ela aqui para eu não ter nenhum spoiler na live. Então, eu vou ficando por aqui. Valeu. Fui!